Fala pessoal, boa noite. Deixa eu só postar um stories aqui, falar que a gente já tá online. Boa noite, galera. Show. Estamos aqui, só esperar uns minutinhos pra gente começar. Dá um tempinho pra galera chegar aí. Aqui. Boa noite. Deixa eu colocar aqui. Acho que não chegou o chat aqui. Boa noite, Inácio. Deixa eu só. Estamos no jeito aqui. Acho que a gente já pode ir começando já. Uns 2 minutinhos. Mais gente entrando. Aquele domingão, né, galera? Pra gente começar a semana daquele jeito, né, Alencar? Já trocando aquela ideia com o Flan. Exatamente. Tom de chuva no fundo. Isso aí. Pra mostrar que A estamos num chuvinha é para domingão acalmar os ânimos para o começo da semana. relaxado. Segunda, terça, feriado. Domingo à noite é preparação para a semana, não tem essa. Exatamente. Já ia olhando a agenda e olhando o que a gente precisa fazer para dar o start da semana. Olhando a agenda, já montando a agenda da semana, né? Se É, preparando para os exatamente. compromissos. Isso aí, Nath. Sair pronto daqui, pelo menos já conhecendo a maioria dos medos da galera aí. E pronto para enfrentá-los, né? Parte importante. Não, com certeza. Então vamos lá. Deixa eu dar o start aqui na nossa live. Esperem uns minutinhos e o pessoal vai entrando enquanto a gente vai começando aqui. Então, fala, Debs! Boa noite para todo mundo que está aqui com a gente nesse domingão para a gente falar, né? Qual que é o maior medo que os devs têm aí no mercado com Flutter, né? No dia do Halloween hoje é um dia bem legal também da gente falar dos nossos medos dentro da tecnologia e saber quais que são comuns e algumas dicas de como a gente pode enfrentá-los, né? Sei que vocês já devem estar ouvindo um pouquinho da chuva aí, né? Mas não dá para cortar aqui no microfone. Peço desculpas, mas a gente usa como um fundo aí para a gente ir relaxando para a live de hoje. Seguinte, galerinha. Para quem está chegando nessa live pela primeira vez, né, não sabe o que que a gente está falando certinho, a gente está falando da framework, né, do momento, né, o Flutter, que é a framework que a gente utiliza para desenvolver nossos aplicativos cross-platform. E lá no início, quando foi criado o Flutter, né, foi dado o nome de framework, mas hoje a gente chama de, a Google colocou a denominação como Google UI Toolkit. Queria que vocês dissessem para mim aí nos comentários se vocês sabem o porquê mudou o nome, né? Por que que isso está se chamando de Google UI Toolkit e não mais de uma framework? Então, domingão de Halloween, né? A gente está aqui falando de Flutter para tirar o medo de todo mundo que está aí do outro lado da telinha. Para poder ir tirando essas dúvidas com o tempo, né? Aproveite
Uma coisa muito importante, para quem acabou de chegar na live aí, não conhece a gente, né, não tá nas nossas redes sociais, já se inscreve lá no Twitter, no Instagram, aqui também no YouTube, para estar tá sempre ligado nos conteúdos que a gente está postando durante a semana, para você estar sempre pronto, né, e se aprimorando sempre para a gente estar evoluindo na tecnologia. Então, agora sem mais delongas, né, para a gente começar a live de hoje. Para quem não me conhece, né, sou o Gabu Dev, trabalho com Flutter há mais de 4 anos, né, que ali desde a versão de 2018 que eu iniciei com Flutter. Estou aqui para ajudar vocês que estão aí do lado, né, a trilhar e a evoluir dentro da tecnologia. O canal do Gabu Dev está passando por um momento muito importante, galera. A gente está reformulando muitas coisas, a gente está trazendo mais lives, trazendo mais conteúdos, trazendo várias novidades. Eu já posso trazer alguns spoilers bem legais para vocês que a gente está fazendo aqui no canal. Toda semana agora no canal, né? Quando eu falo canal, são as redes sociais também estão envolvidas. A gente está trazendo conteúdos novos, principalmente no Instagram e LinkedIn. Conteúdos com dicas rápidas, com leituras ali de menos de 5 minutos para você ler na hora que você está no almoço ou quando você acabou de acordar, para você estar tá sempre conectado com a tecnologia e entendendo o que está acontecendo, né? A gente está passando por uma estruturação bem legal de trazer esses conteúdos e os primeiros conteúdos estão tá sendo bem para quem está começando na tecnologia, né? O que que é o widget, o que que é gerência de estado, tudo isso a gente tem de uma forma simples lá no canal. A ideia aqui da gente do Gabu Dev é trazer uma experiência nova e divertida de aprendizado. Então a gente sempre vai estar produzindo conteúdos que sejam rápidos e fáceis de entender, para não ser aquela coisa que vocês precisam de ficar 1 hora, 2 horas no computador para começar a estudar. Não, a gente quer que você use o seu tempinho que você tem entre as coisas ali para estar sempre evoluindo. E aí é o seguinte, galera, para me ajudar hoje, é porque falar de medo numa tecnologia é sempre complicado, é sempre complexo, né? E eu trouxe aqui o Alencar, que é um dos tech lead lá na Haro Labs, né? Ele desenvolve vários projetos dentro da Haro Labs. Eu trouxe ele aqui para ele ajudar a gente a definir esses medos, a quais processos que a gente precisa fazer para superar esses medos. Então, Alencar, fala aí um pouquinho para a gente, de como que você veio falar no Flutter, qual que eram os seus primeiros medos, e aí já começa falando para mim também, né, depois de se apresentar, qual que é o seu maior medo hoje no Flutter. Fala galera, como o Gabo disse aí, hoje sou tech lead lá na Haro junto dele, com aí 2 anos e meio para 3 anos de experiência junto com o Flutter. É um prazer estar aqui com o Gabo hoje, né? Ele que me introduziu no Flutter lá 3 anos atrás, então eu também estou aqui por causa dele. Importante salientar que toda essa ajuda que ele dá na comunidade, ele também dá suporte por fora a várias pessoas que são perto dele. E estamos aí hoje para falar desses medos, né? Lá atrás, o principal medo era entender o widgets, né? Para quem vem aí do literalmente da faculdade, né? Que a gente não, ao menos para a gente da engenharia de computação que eu cursei, a gente vê muito C++, muitas linguagens mais básicas ali, a gente não vê quase nada de front-end. E principalmente foi aquela quebra, né? De partir de um C++ para um toolkit ali, mexendo com animações, criar telas com widgets, era uma coisa totalmente nova. É uma quebra de objeções, né? Mas é uma coisa que se torna comum com o tempo. Hoje eu já vi até alguns conhecidos comentando aí no chat. A dependência de packages externos é o que causa mais arrepios, até por experiências próprias com a migração do Flutter. E o que motiva isso, né? O que motiva esse medo? Literalmente, nesse momento, a gente está passando num projeto muito grande, uma questão com um package específico, que ele funciona muito bem se eu criei uma POC num projeto do zero, um projeto novo, o package funciona perfeitamente. Mas dentro desse projeto gigante que a gente tem hoje, esse package não funciona, ele simplesmente parou e a nossa aplicação inteira depende dele. Então, imagina que a gente tem um projeto gigante com uma dependência de um package externo, em que a gente não consegue achar o que causa o problema, né? Então, o que a gente está fazendo hoje? Hoje a gente vai tentar fazer uma substituição disso, porque a gente não consegue rastrear o problema. Não por a gente não ter conhecimento do package, a gente tem acesso ao código do package, mas é um package muito grande. E fica difícil debugar para descobrir certos problemas. Então a gente vai acabar optando por substituir esse package. O que seria
muito mais tranquilo de se dar a manutenção se fosse um package nosso, um sistema totalmente nosso, sabe? Então, hoje o que mais me assombra é isso aí, essa dependência de packages externos, o quanto um package externo impacta o seu projeto hoje. Se um desses packages que você utiliza hoje der problema, você está preparado para solucionar ele? É, já deixa até a pergunta para os comentários no chat aí, deixa essa resposta para a gente. Se é um package grande, que o seu projeto tem uma dependência muito grande dele, packages, por exemplo, gerência de estado, alguns geradores de código aí que geram nossos models, você estaria pronto para substituir ele? Ou para que novos models, novas situações sejam feitas de uma forma diferente, caso vocês tenham um problema com a forma atual? Essa é a pergunta que eu deixo para a galera aí. E esse é o meu principal medo aí no dia de hoje. Com certeza, Alencar. Eu acho que esse é um dos medos que muita gente tem. Acho que não só no Flutter, né? Eu acho que em várias outras tecnologias, quando a gente depende de terceiros para os nossos projetos. Então é sempre complexo isso. É, você coloca o seu projeto em produção, dependendo de parte de terceiros, e se por algum motivo esse terceiro der um problema, você toma um problema também diretamente no seu código. Então, sempre que a gente vai utilizar um package, né, a gente tem que tomar cuidado com isso. Então, é uma coisa que o Lenka falou que é bem interessante, né? Eu tenho uma pergunta aqui bem legal que é o seguinte, né? Que assim, imagina vocês que estão aí do outro lado ter um projeto que depende 100% de package. Tipo, tudo que a gente faz é package. Como assim, Gabu? Porque, por exemplo, existem alguns packages de biblioteca, que é UI, né? Ao invés de você criar os seus próprios widgets, você vai lá e utiliza uma biblioteca de criar widget. Aí você pega e utiliza uma biblioteca de navegação, uma biblioteca para gerência de estado, 100%. Se olhar para o seu código hoje, ele 100% depende de package. Então, se a biblioteca de componente quebra, galera, seu package. Não, seu projeto não funciona mais. Então, o que você vai ter que fazer? Sentar um pouco, chorar, né? E aí pensar o seguinte: tá, tô chorando aqui, o que que eu vou fazer? Ou você vai reescrever tudo ou tentar resolver o problema do package. Mas aí, o maior problema é que às vezes você não sabe nem por onde começar a resolver o problema desse package, né? E aí vai dias, vai vários processos de estudos para resolver. Agora, algumas coisas. Core da sua aplicação é sempre interessante você deixar ao seu controle. Né? A gente não precisa deixar de utilizar package, porque package é um, vamos dizer assim, é um atalho e é uma ajuda gigantesca para a gente em vários aspectos. Né? Tem package de câmera, package de gerência de estado, de várias coisas. A gente não precisa deixar de utilizar. Só que a gente tem que pensar assim: se eu vou utilizar esse package, o porquê eu estou utilizando esse package? Espera, eu vou lá ver lá no GitHub. Se tem quantas listas abertas, se tem, se elas são resolvidas em qual tempo, se tem uma interação fácil com o criador desse package, se na comunidade esse package ele é bem aceito, né? Porque se o criador um dia deixa de manter esse package e se ele tem uma comunidade bem aceita, o que que pode acontecer? A comunidade tomar conta do package, sem problemas, beleza? Me garanto que vai estar tá funcionando. Mas aí a gente tem que sempre fazer essas análises antes de usar um package por usar. Tipo, ah, eu vou usar esse package aqui que resolveu meu problema, utilizo, e aí depois de um tempo ele não é migrado para o NoSafe, e aí você tem que ir lá refatorar, utilizar outro package. Então sempre tomem cuidado, estudem. Por quê? Lembrem-se de uma coisa: você está pegando algo de terceiro e colocando no seu code base. E aí você tem que pensar e estudar realmente o código para ver se faz sentido. Se não, o que muita gente faz? Pega, faz um fork daquele package para garantir que aquela versão sempre vai estar estável dali para frente. E aí, depois, se precisar evoluir, evoluir dentro do seu GitHub. Para projetos grandes, é bem comum fazer isso, né? Você pegar e fazer forks de algumas coisas para você se garantir que se, beleza, pode atualizar para lá, não tem problema. Aqui dentro a gente vai continuar nessa versão porque funciona muito bem para a gente. Um ótimo exemplo disso aí que você citou, Gabu, é o Flutter Massive Text, né, que a gente usa aí para formatar campos para CPF, número de telefone. Ele foi abandonado, o primeiro package, o Flutter Massive Text mesmo, foi abandonado, utilizado em vários projetos nossos. E aí a galera simplesmente fez literalmente o que o Gabu disse, fez um fork, atualizou o package para NoSafe, ou seja, ele foi abandonado antes mesmo de NoSafe. A comunidade pegou esse package, migrou ele para o NoSafe e disponibilizou ele como Flutter Massive Text 2. Mas imagina que você acaba pegando um package que é muito menos utilizado, né? Provavelmente você vai ter que fazer essa migração ou alterar o seu projeto para não depender desse package. Então é um cuidado que a gente tem que ter aí ao selecionar packages. Outra coisa que eu reforço muito, que o Gabu citou aí,
quando você pega um package, checa as ISPs dele. Muitas vezes você vai usar uma funcionalidade, você não checou a ISP e está lá uma ISP enorme que vai te causar um grande problema numa feature específica que você vai usar. Então, assim, vale a pena, por mais que muita gente não gosta de ficar ali naquela leitura, de analisar o que que você vai colocar no seu projeto, isso vale muito a pena, né? Na hora que você está com um projeto grande, crescendo ali, fica meio difícil substituir alguns packages quando você cria muita dependência dele dentro do seu projeto. Então, essa análise é primordial para o sucesso dos projetos maiores aí. Com Não só para os certeza, né? maiores, tá, galera? Essa análise vale para os menores também, mas nos projetos grandes o impacto é muito maior e o trabalho para se alterar isso é muito maior. Então, né, essa ressalva fica para todos os projetos, principalmente para os grandes. Com certeza. Analisar código é sempre importante. Então, vamos lá, galerinha. Seguinte, qual que é o seu maior medo no Flutter, né? Comentem aí pra gente ir colocando aqui durante essa live. A gente rodou um post uma semana inteira, né, nas nossas redes sociais e a gente separou vários medos para citarmos aqui de várias pessoas para a gente ir discutindo aqui dentro dessa live. Então, também comentem aqui no canal, na live do YouTube, para a gente também ir se interagindo. Então, é o seguinte, galera. Um dos medos, né, que me comentaram, que é um medo bem interessante, que é o seguinte. Falta de pacotes e integrações com serviços de terceiros, como sistemas de pagamentos, por exemplo. É porque muitas das vezes, quando a gente está criando uma aplicação, a gente chega no momento de criar uma interação de pagamento. E por algum motivo, às vezes, a gente nem se der conta e vai desenvolvendo, aí chega o momento que tem que desenvolver essa feature. E aí você começa a olhar para o mercado, tem várias opções. Algumas das opções que eu já utilizei, que é bem simples, né? API do PagarMe, PagSeguro, PayPal, Stripe, entre outras. Então vocês já podem olhar para esses grandes cases no mercado e utilizá-los. Porque pagamento existe algum, às vezes você não precisa de ter um package no Flutter. Você pode deixar o seu próprio back-end fazer esse processamento. Você descobre como que é a criptografia dos dados do cartão de crédito para você fazer no celular, envia esse criptografado via HTTPS, né, para o seu servidor se conecta com a API de pagamento e faz o processo. Então, normalmente, você pode deixar toda essa complexidade de pagamento para o back-end. E o Flutter só pega os dados, faz a criptografia e envia. Então, esse é o medo, mas que você consegue resolver ele dando a responsabilidade para o back-end. Caso você queira, por exemplo, utilizar o SDK desse sistema de pagamento para utilizar uma máquina de cartão, a PagSeguro, eu já fiz essa integração, né? Tem o Flutter PagSeguro lá, que você faz a integração com a minizinha, né, da PagSeguro via Bluetooth. Mas existem vários casos, né? Mas se você chega num momento que você precisa integrar, é fácil também. Você precisa utilizar o método channel, tem várias documentações lá no site do Flutter. O que que seria o método channel, né? Quando você integra o código nativo com o código do Flutter e faz a comunicação byte to byte. Então, é bem tranquilo. É claro que você vai precisar de ter um pouquinho de conhecimento em Android, um pouquinho de conhecimento em Swift, mas nada que, sei lá, uma semana estudando ali, ou até menos, você consiga implementar. É mais a questão de entender o contexto de como funciona, como faz a comunicação, e beleza, já tá lá. Então, o sistema de pagamento, galera, assim, é um medo, mas é um medo bem fácil de superá-lo, porque tem vários cases aí no mercado. E outra coisa, tá, galera? Não só para packages de pagamento, uma coisa que é importante salientar, igual o Gabo disse que o PagSeguro que ele mesmo fez. Eu vejo que muita galera, assim como eu já tive, um medo de criar packages, sabe? A gente tem um problema, a gente vê que outras pessoas têm o mesmo problema e a gente não cria um package para isso, sabe? E muitas vezes o que falta é essa pequena iniciativa de pegar e literalmente iniciar um package ali, criar uma coisinha do zero que pode ser utilizada. E isso não só para ajudar a galera, tá? Você deixando esse package disponível também é bom para você e para sua carreira. É uma prova social também para você de todo o seu conhecimento que você está fazendo e a comunidade ela sobrevive disso. Ela depende de ajuda mútua, né? Então quando você sobe um pack você ajuda outras pessoas e indiretamente também se ajuda. Isso conta muito aí em processo de RH, processo de seleção, o quanto você ajuda as outras pessoas, né? Isso também te eleva como um líder de equipe. É bom em diversos pontos, não só na disponibilização de packages. Não, com certeza. Tem uma aqui no YouTube que o José Ecro mandou pra gente, que é o seguinte: sou dev full stack, trabalho com Java, Vue.js e Angular. Comecei a estudar Flutter e gostei muito, mas meu medo é não achar trabalho
na área para o Flutter. Ao pesquisar vagas, não achei muitas em aberto. Então vamos lá, José. Você está comentando que essa questão de vagas. Olha, a última vez que eu fiz uma pesquisa no LinkedIn sobre vagas de Flutter, não estou falando de níveis, só estou escrevendo só sobre Flutter, né? Quando eu pesquiso no LinkedIn, a última vez que eu pesquisei tinha mais de 30 mil vagas. Deixa eu colocar aqui no Brasil. Estou colocando no mundo inteiro, né? No Brasil, agora no LinkedIn, fazendo a pesquisa aqui, a gente tem 672 vagas abertas. É. Então, assim, o que que acontece muitas vezes? A gente tem muita vaga, só que às vezes as vagas elas pedem muito processo e às vezes a gente fica realmente com preguiça de se inscrever em algumas vagas. Eu falo isso porque eu já vi vagas que você precisa fazer um monte de passos e às vezes, tipo, olha, não quero. Mas eu tenho uma dica muito legal para você, que essa questão de vaga você faz o seguinte. Tu vai lá no LinkedIn, coloca Brasil e coloca Easy Application. No Easy Application, tu tem que subir o seu currículo, clica em Easy Application, sobe o seu currículo e faz o cadastro. Muitas das vezes, você sai escrevendo em todas as vagas que são isso, muitas vezes você vai conseguir, né, o primeiro contato e fazer as interações. A segunda coisa, para você ser mais fácil encontrada nas pesquisas do LinkedIn, é tu ter um perfil campeão. Como que tu tem um perfil campeão? Fazendo postagens, colocando a descrição bonitinha, colocando a foto, colocando todas as coisas que você já fez, colocando todas as empresas que você já trabalhou, a descrição dentro das empresas, tu começa a ter um perfil campeão. E quando você tem um perfil campeão, toda vez que vão pesquisar sobre desenvolvedores Flutter, tu tem a maior possibilidade de aparecer, nas primeiras posições da lista. Isso faz com que você tenha mais contato, né? Mais mensagens e aumenta a sua interação. Muitas das vezes, o problema, é a gente não se expor de forma correta na rede social. Então, se você se expõe na forma correta, tu tem maior possibilidade. Isso aí é a maior verdade, tá, galera? Fato principal, o subtítulo ali logo abaixo do nome no LinkedIn. Ali você tem que deixar claro os seus objetivos que você está fazendo. Hoje o meu tá lá, Flutter Tech Lead e Instrutor Haro Academy, né? Eu e o Gabo somos instrutores num curso aí também. Então está claro ali. Então se a pessoa procura Flutter e Tech Lead, provavelmente ela vai ver o meu perfil. Se ela pesquisa Flutter, provavelmente ela vai ver o meu perfil, porque tá ali. Aquilo ali são tags que contam muito como pesquisa, sabe? É, eu vou puxar uma outra aqui, Gabu, que já também é relacionada. O medo principal é de como o mercado estará, vagas para achar como júnior. O mercado para júnior, realmente, eu sei que ele é um pouco mais complexo, tá? Eu estou vendo alguns nomes conhecidos aqui nos comentários, que eu sei que entraram como júnior aí no mercado e com certeza podem ajudar vocês aí. Mas o que eu falo é literalmente, eu repito o que a gente disse agora, apareça, sabe? Eu também, o que eu conquistei a minha vaga foi eu e o Gabu aparecendo. Nós vamos fazer uma palestra sobre Flutter. E nisso tinham pessoas ali interessadas em desenvolvedores Flutter. Isso aconteceu com a gente. A nossa história aqui tem a ver com isso, com aparecer. Então, literalmente reforçando, né, o que o Gabu disse aí: publicação, publiquem sobre Flutter, publiquem sobre os projetos que vocês estão fazendo. Qual foi o processo para você desenvolver? E aí eu já emendo com essa do Inácio. 2 anos estudando Flutter, e até o momento não entrei no mercado, produzi 2 apps, um joguinho e app de perfil comportamental profissional. O Snow.js, BDmongo, PostgreSQL, também apoia o server em Linux. Geralmente, nossa, acho que o Gabu vai concordar comigo aí, e eu e o Gabu também fazemos processos seletivos para a empresa em que a gente trabalha, e a gente não está muito focado no Mongo, no Backend que você usa. A gente foca nas suas habilidades com Flutter. Então, talvez, aí você disse que você está usando Flutter há 2 anos, mas a forma como você se expôs para a gente, você expôs muito mais as suas habilidades com Backend, com banco de dados, back-end, do que com Flutter. Você falou, mexe com Flutter, mas o que que você trabalha com Flutter? Putz, consumo de API com Dill, usando interceptors. Eu domino state management utilizando de packages que facilitam como MobX, Dart, Dart não, DartX lá, né? Esqueci o nome do package agora. Gestão de dependência com provider modular. Tem o Block também. GetX, né? São packages que existem aí. Então, você já tem. Mostra esse domínio nas funções do Flutter. Eu tenho domínio com animações mais complexas, animações implícitas e explícitas. Então, assim, na sua própria fala, você me disse aqui que eu tenho 2 anos de experiência com Flutter, mas você expôs a sua experiência muito mais no back-end do que no Flutter, tá? Então, talvez isso esteja faltando. Você consegue mostrar muito bem sua experiência no back-end, mas quais são as suas experiências e habilidades dentro do Flutter? O que que você consegue fazer com facilidade, sabe? Então, assim, se você está com uma vaga em Flutter, expõe mais
a sua liberdade, sua criatividade, o seu desempenho com o Flutter, todo o seu conhecimento na área de Flutter, sabe? Então, às vezes, a gente está querendo a vaga de Flutter, mas a gente está expondo conhecimentos em outras áreas. É, eu passo muito por esse problema. Às vezes, como tech lead hoje, eu acabo fazendo muito de gestão. E aí, é uma coisa que na hora que eu vou ajudar na contratação ali, fazer entrevistas, eu tenho que me desligar desse lado. Eu tenho que focar, putz, eu não estou contratando aqui alguém para ser tech lead junto comigo, eu estou contratando alguém para desenvolver. Ou eu estou contratando alguém para liderar um time aqui junto comigo. Se eu estou procurando alguém que tem uma puxada para o lado de gerir times, né, se eu preciso de alguém para gerir um time junto comigo, eu vou focar um pouco mais em comportamental, um pouco mais em habilidades ali de gestão. Então, se a pessoa me mostra esse lado de gestão, provavelmente eu vou chamar ela para uma posição para me ajudar a gerir um time. Agora, se você me mostra numa entrevista as suas habilidades com o Flutter, a sua proeminência em desenvolver um bom código com o Flutter, as responsabilidades únicas ali seguindo os princípios do Solid, putz, grandes chances. Mesmo com habilidades júnior, se você segue o Solid, princípios básicos de programação, eu vou te passar para uma próxima fase, eu vou te passar um teste, algo mais complexo ali, para a gente avaliar o seu conhecimento real e da forma e dependendo da forma como você se expressar, da forma como você expressar o seu conhecimento com o Flutter, eu não te passo nenhum teste. Pelas próprias conversas ali, eu consigo descobrir o seu nível e ver se encaixa na vaga. Então, talvez o erro seja nisso, sabe? Da forma como você expõe o seu conhecimento. Então, exponha mais ele pro lado do Flutter, pro lado que você quer. E isso conta muito já fazer um script antes, tá? Muitas vezes a gente não se prepara para vagas, né? A gente vai fazer uma entrevista, putz, eu vou fazer uma entrevista de Flutter, então vou escrever aqui agora para mim quais são os meus principais pontos fortes no Flutter. Porque se o cara te perguntar, você sabe, olha, não, eu já me concentrei nisso, gerência de estado, eu domino esses três packages aqui, já fiz essas três formas, programação orientada a funções, entendeu? Então, assim, mostre a forma como você está ali. O Daniel até comentou aí, GitHub é muito importante. Sim e não, tá, galera? O GitHub é importante se você tiver coisas atualizadas lá. Particularmente quando a gente vai efetuar contratações. Se a pessoa manda o GitHub, eu vou analisar o GitHub dela, vou olhar ali os projetos mais recentes. Eu confesso que o meu mesmo é um dos GitHubs mais atualizados da história. O meu GitHub deve ter mais de 2 anos que eu não subo coisa pública lá. Porque realmente, hoje eu tenho um foco ali no Flutter, mas eu trabalho com desafios muito reais que às vezes eu não posso estar publicando eles lá. Então, assim, eu particularmente não tenho o LinkedIn atualizado, o GitHub atualizado. Mas como eu tenho o LinkedIn de certa forma bem movimentado, com postagem, né, até mesmo de alunos que me marcam, o fato de eu já ter uma certa experiência ali, da posição que eu ocupo hoje, meu LinkedIn acaba sendo movimentado. Mas a parte principal é como você mostra para o mundo que você tem esses 2 anos de experiência de estudo em Flutter, sabe? Principal forma é como você se expõe mesmo. Eu acho que a principal forma que eu colocaria assim, saiba se vender. Porque muitas das vezes o candidato tem altas skills no Flutter, muita coisa, mas na hora da entrevista não consegue expor para a gente, entrevistador, que tem aquele conhecimento. Porque querendo ou não, às vezes aquela primeira entrevista ali já é uma. Normalmente você chega às vezes não em entrevista técnica, né? Entrevista com o pessoal de RH. Então, aquela primeira entrevista é uma entrevista de cultura, uma entrevista de fazer um match, né? De fazer um vínculo. Então, quando você sabe se vender, né? Como é que eu vou saber que eu sei me vender? Sim, vários livros, galera. Vocês podem utilizar vários conteúdos para isso, né? Tem vários livros, várias formas para isso. O Alencar pode comentar sobre isso, porque o Alencar me passou vários livros, né, para estudar sobre essa parte. Um dos livros que eu gosto bastante, né, Como Fazer Amigos e Influenciar Pessoas, que é um livro sensacional para isso. É para você criar vínculo, né, com a outra pessoa que está do outro lado, o jeito que você se senta, os gestos que você faz. Então, tem muita coisa legal que você vai utilizando isso também nas entrevistas. Então, quando você entra numa entrevista e você viu que gerou um vínculo, a conversa vai fluindo, às vezes passa até do tempo que foi estipulado. Aí você fala assim: não, pera, eu acho que eu mandei bem nessa entrevista. Agora, aquela entrevista que você faz, tipo, acabou rapidão e tal, às vezes você já pensa assim: ah, eu não sei se eu me mandei tão bem, porque você sente também que não teve essa conexão. Então, conexão é muito importante. Então, tudo isso que o Alencar falou antes, né, da gente estar sempre praticando, é muito importante. E se quiserem dicas, né, sobre questão de vagas, né, siga lá o arroba, como é que é aquele, o Twitter da Hannah?
que tem várias dicas lá. Eu esqueci agora, acho que é Camilo U, Camelô. deixa eu pegar. Camilo U, vou abrir Isso. aqui agora. É, galera, é Camilo UU, arroba Camilo UU no Twitter, tá? É a Hannah, ela é a RH hoje da nossa, da Haro Labs, assim como ela fecha vagas, outras vagas, então assim, ela fecha vagas em, tipo assim, vagas, igual a galera tá falando, de vagas júnior, a gente tem, sempre tem, né? Algumas das pessoas estão comentando, são devs lá com a gente, entraram como júnior lá com a gente. É, então assim, e as vagas estão aí, tá, galera? A gente faz muito dessas contratações. E eu reforço, tá, galera? Até quem quiser dica de livro pode me procurar também. Eu sou o carinha dos livros aí. Inclusive, Como Fazer Amigos e Influenciar Pessoas, eu indiquei pro Gabu. É o meu livro favorito. Por quê? Tá? Ele foi um game changer na minha vida. Ele mudou o jogo. E é, o Gabu pode falar aí. Ele me conheceu na época da faculdade. Eu era extremamente tímido. Eu não conseguiria estar aqui agora conversando com vocês. É, assim como eu me tremia para fazer apresentações na faculdade. Tá. Ele é literalmente sobre comunicação, sobre comunicar melhor. E literalmente, é, você quer alguém hoje no seu time que não saiba se comunicar, que não saiba passar para você que está tendo um problema, que precisa de ajuda numa solução, sabe? É, a gente precisa da comunicação. A comunicação, ele é um pilar extremamente importante, não só na sua área de trabalho, na sua vida, como na sua vida por completo. Tá? Então, assim, eu reforço mais uma vez, como fazer amigos e influenciar pessoas, eu sei que isso foge um pouco do padrão da programação, mas muitas empresas querem isso hoje, pessoas que saibam se comunicar, que saibam passar os problemas, é, e eles estão, hoje, a galera foge um pouco do dev herói, aquele dev que resolve todos os problemas sozinho, eles precisam do sentido de comunidade, né, da galera estar ali um pelo outro, da ajuda, dos times trabalharem juntos, é, igual eu mesmo e o Gabu fazemos por diversas vezes ali um pair programming, né, a gente está fazendo um brainstorm enquanto coda, resolvendo problemas juntos. E sem a comunicação, isso é impossível. A gente tem que saber se comunicar bem, tá? Então, assim, pilar da comunicação, como fazer amigos e influenciar pessoas, leiam, se dediquem a essa leitura, aprendam, não só leiam, aprendam esse livro, é, para comunicação no geral, e que ajuda muito, não só em entrevistas, como na sua vida como um todo, não só na área de programação, não só no Flutter, tá? Não, com certeza. Show de bola essas dicas aí, galera. Livros fazem uma mudança gigantesca na vida da gente. Então, seguem essas dicas aí que vocês vão perceber que dá sim para mudar. Principalmente comunicação hoje em dia, né? É 100%. Se você sabe se comunicar muito bem, você não tem tanto conhecimento técnico, mas você sabe se comunicar e isso faz abrir muitas portas para vocês. Tem um medo aqui muito legal que, tipo, assim, comum para todo mundo que está entrando na tecnologia, que é o medo das chamadas benditas APIs, né? Mas a frase é escrita o seguinte: meu medo são as benditas APIs. Imagina um cara tomar uma surra sempre que tem que usar isso. Colocou um poste HTTP, o sangue congela. RS, precisa aprender isso com urgência. Então vamos lá, vou dar uma breve introdução aqui para vocês. Comunicação HTTP é um protocolo de comunicação na internet. Então, assim, beleza. Primeiro passo. Segunda coisa é, para você fazer a comunicação no Flutter, né, como você comentou, você utiliza o HTTP, você pode utilizar o DIO, entre outras formas, outros packs para fazer a sua comunicação. Aqui no canal mesmo, nas aulas do Flutter Zero to Hero, tem uma explicação, né, a primeira aula ali de como que funciona o projeto, várias coisas legais, e já começa a te dar uma base de como funciona as APIs também, né? Então, isso já dá o primeiro passo. Porque quando você entende o como funciona, o porquê existe essas comunicações da API REST, fica mais fácil depois para você implementar. Outra coisa, quando você está fazendo a API REST, tu tem duas coisas que você precisa aprender, que é buscar os dados através de um método get. Toda vez que for get, você vai buscar os dados. E enviar dados para o servidor quando você precisa mandar um método post. Quando você entende o get e o post, claro que tem outras derivações, né? Mas eles são os principais. O que que é o principal quando você tem uma aplicação Flutter? Você precisa sempre buscar dados do seu servidor e enviar dados do servidor. Por exemplo, login. Login, quando você vai fazer um cadastro, né? Você escreve os dados e envia os dados de cadastro para o seu servidor, e o seu servidor te devolve que deu certo. Quando você vai fazer um login, tu envia e-mail e senha e ele te devolve que deu certo. Quando você entra no seu app, e você vai lá no servidor e busca a informação da sua home. Então é sempre um caminho de ida e volta. Então quando você entende esse conceito que a API é basicamente essa parte, de falando no alto do alto nível,
fica até mais fácil da gente começar a estudar. Tipo, eu preciso buscar, né? Então, eu preciso fazer um get, eu preciso enviar, ah, eu preciso fazer um post. Ah, não, eu preciso enviar de um jeito diferente. Aí tem o put, tem o patch, aí tem outras variações. Mas quando você tenta esses dois termos, já dá para você ir escalando dentro das API REST. Mas entra lá na playlist do canal também, que tu vai ter um direcionamento bem legal. E se ficou alguma dúvida, né? Acha eu aí nas redes sociais, eu acho o Alencar também nas redes sociais, acha a gente aqui do Gabu Dev nas redes sociais, pra gente trocar uma ideia e tentar solucionar. Um outro ponto que eu acrescentaria aí, Gabu, principalmente, eu acho que eu já vi, ao menos, muitos juniors me procuram, às vezes, com essa dúvida, né? É, putz, trabalhar com o map ali, a gente até conversou disso essa semana. Galera, usem e abusem de models e parses, sabe? Criar o seu modelo e parsear ele de um JSON, que é o que a resposta que geralmente vem da API, ou map, para um objeto dentro do seu projeto, tá? Quando a gente separa muito bem as camadas, quando a gente vai se desenvolvendo, isso vai tornar natural. Mas eu já vi que isso é um problema muito grande para os juniors, né? Eu já vi que muitas vezes eles pegam o próprio map e passam ele para dentro da aplicação, controllers e até mesmo para a camada de view. Então, foquem nessa base, né? Em criar modules, criar parses. É uma coisa que eu falo muito, o Gabu também, o básico bem feito, sabe? Foca na base, aprendam a base do consumo de APIs, da estruturação de projetos, do PO ali, porque essa base é muito importante. Às vezes a gente... É a famosa frase, né, que começou a venda do Flutter ali, que o Flutter era fácil. O Flutter é fácil, ele facilita muito a nossa vida. Mas quando a gente tem essa base da programação, isso fica mil vezes mais simples, mais tranquilo, tá? E os mods, os parses, é uma base para quem já tem uma experiência aí, já está acostumado, é uma coisa super simples. Mas para quem está iniciando, é um problema muito grande, tá? Eu passei por isso e eu vejo no mercado hoje muitas pessoas que me procuram, putz, eu tô com esse problema aqui, e às vezes o cara está lá na view tentando resgatar um dado e o nome daqui do dado que ele precisa dentro do map tá errado. E aí seria resolvido facilmente com um parse já montado ali, um modelo bem criado, com um parse from JSON e to JSON já estruturados. Então, geralmente, a galera cai nos erros de coisas básicas, sabe? É, então, foca nisso quando for consumir uma API, né? Isso é super importante. É, já puxando o próximo ponto que a gente viu também, galera, quando o assunto é Google Maps, né? Utilizar mapas dentro das aplicações Flutter. É, antigamente, existia, acho que o Gabo mesmo mexeu aí, acho que com o papo de um ano e meio atrás, a gente teve alguma coisa que precisou usar o Google Maps dentro do Flutter e era algo realmente complexo, tá? Era uma coisa bem mais trabalhosa. Hoje em dia, eles já atualizaram bem os packs do Google Maps, tá? Então, até o material de estudo mesmo lá, quem é escuta Dev, se não me engano, já melhorou um pouco e a gente acha mais conteúdos, né? A gente já tem no Medium aí, no YouTube, alguns vídeos e artigos como utilizar. É, não é tão simples, obviamente, mas é bem tranquilo. A gente, putz, o Google Maps já evoluiu anos-luz ali dentro do Flutter, tá? Já é uma coisa que ficou bem mais tranquila, tá? É, e hoje utilizar o Google Maps dentro do Flutter Web e dentro do mobile é bem tranquilo. Só que tem um adendo, né? Que no Flutter Web ele é pago, né? Você tem que ter o API key lá para utilizar, colocar seu cartão de crédito, algumas coisas assim. Então, se for utilizar alguma aplicação Flutter Web com Maps, leve em conta que tem a questão dos custos, né? Então, você tem que dar uma analisada para colocar isso nos custos do projeto e utilizar. Mas eu já fiz os testes, né? Recentemente tem um projeto que a gente precisa utilizar. A gente fez os testes ultimamente, funcionou belezinha. A gente vai conseguir utilizar nas duas plataformas ali sem nenhum problema. Então, o Google Maps, no início foi bem complicado, mas lá no teve um evento que a gente fez. Agora eu não lembro, tem esse negócio da pandemia, bugou um pouco o meu tempo aqui. Mas a gente fez um evento que a gente colocou, né, o Google Maps dentro do Flutter Web, que foi a primeira novidade que não estava funcionando no Flutter Web há mais ou menos um ano atrás, isso. É um evento lá dentro em São Paulo, dentro da Google, que a gente fez com a comunidade da Flutterando. Agora só esqueci o nome do evento. Mas a gente já utilizava desde aquela época. Então hoje está bem mais tranquilo, então pode utilizar aí sem medo na sua aplicação. Próximo medo, né? Medo aqui do Breno Menezes, ele mandou o seguinte: uma coisa que estou tendo dificuldade é implementar planta baixa, floor pen, floor
plain no Flutter. Flatman. Olha, eu acho que planta baixa é aquela que é negócio de construção civil, né? Que tipo, tu vê Exatamente, são de plantas de construção cima. civil e arquitetura. Não, beleza. Então, cara, essa é a primeira vez que eu vejo alguém falando de um projeto assim. Então, tipo, eu acho que tu já me mandou mensagem no Instagram sobre isso. A gente pode dar uma conversada mais, né, para tentar entender o seu problema aí, porque realmente é bem interessante tu projetar, né, uma planta ali no Flutter, porque o Flutter você tem o processo de renderização do Canvas, né? Então dá para fazer. A gente precisa estudar quais que seriam as melhores formas, né? A gente pensaria que seria quase um jogo, entre aspas, para a gente renderizar. Eu nunca fiz algo parecido, mas é um desafio bem massa aí de dar uma estudada. O que que você acha, Alencar? Pô, cara, acho que assim, por base a gente consegue ter uma ideia, né, de que vão ser manipulação de containers ali, mas que seriam necessárias criação de alguns padrões para entender. E literalmente, como você disse aí, a gente tem que dar uma estudada um pouco mais em cima do problema de como definir, de quais são as necessidades específicas, para a gente poder definir, né, quais são literalmente, as necessidades dentro do software, né, não a necessidade de entrega. Mas. Como qualquer projeto, análise, sabe? Já tem um outro problema que eu posso puxar aí, que veio na mente aqui agora. E super importante. Antes de começar um projeto, né, tem gente que já cai no Figma ali e já segue o fluxo. Para e estuda o problema, galera. Putz, toda vez aqui a gente tem um dia, pelo menos, que eu passo tentando entender o problema, descrevendo todos os problemas da sprint, deixando ele o mais claro possível para facilitar o desenvolvimento. Né? O Gabo podia até falar um pouco mais disso aí também, mas é um passo importante, tá? E literalmente, para poder te ajudar, eu e o Gabo teríamos que ter um entendimento de qual é o seu problema, de qual é a sua necessidade específica para poder te responder. Então, como ele disse aí, chama a gente nas redes sociais aí e bora trocar uma ideia. A gente está sempre aí para ajudar dentro da comunidade, dentro do grupo da Fluterano também, direto a gente responde perguntas por lá. Pode chamar a gente tenta ajudar aí. Bom, já puxo um outro aqui. Banco de dados local no app. Bom, galera, acho que isso vai muito necessidade de cada projeto, tá? É uma coisa que muitas vezes a gente não precisa ter tanto medo, geralmente. E muitas das vezes também, uma coisa que o Gabo vai concordar comigo, a gente quer colocar um SQLite, uma coisa um pouco mais complexa, um pouco mais pesada dentro do nosso aplicativo, sendo que até esqueci o nome do package lá, o Storage. Você lembra o nome do package, O Gabo? shared Shared preference. preference. Um shared preference que armazena valores em string ali para a gente resolveria. A gente ia guardar um dado de usuário, por exemplo, e a gente tem um security storage também, que faz o mesmo papel, só que com criptografia, em que a gente pode simplesmente pegar um objeto, dar um toJSON nele, que ele vai se transformar numa string e salvar, sabe? São dados básicos ali, que não precisa de tanta segurança. Pô, já resolve um toJSON ali. Dentro de um shared preference ou de um security storage. Então, às vezes, cabe para a gente também até uma análise da necessidade do seu projeto, tá? Mas, de toda forma, assim, esses mais famosos, como o SQLite, geralmente estão bem documentados, sabe? Então, é basicamente a gente sentar e estudar. É literalmente quebrar essa objeção de gastar tempo ali estudando. Eu vejo que às vezes eu já entro em outro ponto mais uma vez, né? Eu sempre tenho pontos externos, tá, galera? Que às vezes a gente tem medo, uma coisa que eu vivo hoje com os devs que trabalham comigo, tá? Uma coisa que eu vivo hoje com os devs que trabalham comigo. Às vezes o pessoal tem medo de parar para estudar em horário de trabalho. Cara, se você precisa daquilo para o seu trabalho, aquilo faz parte do seu trabalho. Você parar e gastar uma hora lendo uma documentação de um package. Já isso está contado no seu tempo de trabalho, sabe? Não é um desgaste que você vai ter que ter fora do seu horário de trabalho. Você precisa estudar um SQLite, precisa estudar um package de maps, por exemplo, e isso faz parte do seu trabalho, é para uma aplicação do seu trabalho, esse tempo faz parte. Então, assim, putz, eu preciso desse package para trabalhar, para executar o que eu tenho que fazer. Ou pega e vai ler na hora, faz parte do seu trabalho. Então, não tenho essas objeções, sabe? Às vezes a galera pensa que o trabalho deles é só codar. Não. O trabalho é solucionar problemas, né? O trabalho do desenvolvedor é solucionar problemas, não é escrever código. Escrever código é a forma como você resolve esses problemas. E a parte mais importante é, literalmente, entender o problema e entender as soluções que você pode utilizar.
E aí entra literalmente nessa questão que a gente falou. Às vezes, um shared preference, que é armazenar uma string, um JSON ali, já resolveria, sabe? Eu, até hoje, já trabalhei aí em mais de 5 projetos, alguns deles bem grandes aí, para mercado de energia, mercado, já mais de 2 apps aí de setor financeiro, em que você manipula muitos dados, mas eu nunca precisei, por exemplo, de um SQLite, sabe? Então, assim, isso vai muito da sua necessidade. E, às vezes, um estudo da sua necessidade vai clarear a ideia e te direcionar para uma solução muito mais simples e muito menos trabalhosa, tá? Aí, puxa, a sua opinião aí também, Gabo. Os seus 4 anos de Completando tudo isso, experiência, foi necessário, completando. muitas vezes, usar o banco? Não. Poucos projetos, e a maioria sei lá, 90% dos projetos não precisei de SQLite, eu conseguia resolver com o Shard Presence fazendo o cache do offline first, depois enviando algumas rotinas assim. Então, assim, SQLite tem que lembrar, toda vez que alguém fala assim de usar SQLite, você tem que lembrar que o SQLite é realmente um banco de dados onde você vai poder fazer queries complexas. Se você precisa de fazer queries complexas, o SQLite vai resolver com uma maestria. Agora, tu pegar o que vem da API para jogar para o SQLite, simplesmente para ficar como cache ali, para mim não faz sentido. Né? Tem que analisar, né? Mas nos casos simples, o Shared Press vai resolver de uma maestria muito tranquila para ti. Então, assim, analise bem, pense no seu caso, e às vezes, até com o próprio Shared Press, você pode implementar rotinas de search. Tem vários algoritmos da internet que você pode implementar no seu código. Porque a gente tem que lembrar, galera, que programação existem algoritmos para várias coisas. Então, existem algoritmos de buscas otimizadas em árvores, que você pode implementar no seu próprio código Flutter, utilizando o Shared Prefs ou qualquer outra coisa, que vai deixar sua busca rápida também. Tu não precisa sempre de ter um banco de dados para ter uma busca rápida. Tu pode usar da computação para resolver o seu problema. Muitas das vezes eu já tive que recorrer a algoritmos de programação para resolver alguns problemas simples que falam, pera. Eu preciso de fazer uma busca assim, assim, assim. Tá, e se eu usar esse algoritmo de busca aqui? Beleza, resolveu o problema. Então, às vezes, a gente esquece que tem pessoas que estudaram anos a programação para escrever vários algoritmos para a gente, que a gente só precisa entender os passos, implementar e fazer. A gente nem precisa criar um algoritmo novo. Algoritmo de busca otimizada tem vários. Então, às vezes, a gente esquece dessa parte, né? Que a gente pode realmente codar uma solução boa e vai, sei lá, direto para o SQLite. E aí, para finalizar essa parte, eu gosto de colocar uma frase muito importante que é assim: use 60% do seu tempo estudando, pensando o que você tem que fazer e 40% codando. Se você inverte isso, ou seja, você passa mais tempo codificando do que pensando, tu só vai escrever código. Tu não vai pensar em soluções para o código. Você deu um problema, tipo. O superior liga para você e fala, ó, caiu em produção. Você começa a debugar. Caiu, não sei o que, debugar, debugar, debugar. Achei a solução, já pega. Você nem pensa, já pega, troca o if e já sobe outra versão para produção. Aí beleza, resolveu aquele problema e causou outro. Aí tu começa a virar uma bola de neve. Isso normalmente acontece quando tu faz um deploy na sexta-feira, às 18 horas, e aí tu tem um churrasco no sábado ali, ou um churrasco sexta-feira, né, de madrugada, um churrascão, bebendo cerveja, tal. E aí chega lá, seu chefe te liga e fala, ó, caiu. Aí você tem que sair do churrasco, ir lá resolver. Você passa o final de semana inteiro resolvendo o problema e na segunda já começa a bola de neve. Então, passe boa parte do seu tempo pensando e estudando. Isso que o Alencar falou é de extrema importância. No seu trabalho, tu também recebe para aprender e para estudar sobre as soluções dentro do trabalho. Então, não pense que, tipo, ah, tem que estudar SQLite. Não, eu vou estudar fora do meu tempo de trabalho para chegar lá e eu não perder tempo e só sair codando. Não. Usa as suas 8 horas para estudar também, para você evoluir. Então, tome muito cuidado, né, para vocês não se perderem dentro da tecnologia também. Vocês entram no emprego, focam só naquele projeto. Aí vocês não pensam em evoluir na tecnologia, se às vezes sair daquela empresa, como que vai ser? Então, sempre tem que estar estudando. E uma forma de sempre estar estudando,
eu tenho uma forma muito legal para vocês, que é seguir a gente aqui no canal do Gabu Dev, no YouTube, no Instagram, no LinkedIn. A gente tem vários conteúdos para vocês estar sempre ligados e sempre conectados com o melhor da tecnologia, com o melhor do Flutter, né? O nosso foco é Flutter, mas eu falei tecnologia que, quem sabe, tem spoilers aí por vir, a gente fala de algumas tecnologias bem bombásticas no mercado. Então, bora lá pro próximo medo aqui. A gente tem 10 minutinhos Eu já para vou finalizar nossa interromper, live. Gabo, com Sim, a próxima manda aí. dúvida aí, porque a próxima dúvida aqui, eu vou até inverter a ordem que a gente separou aqui, o Felipe Salles, ele mandou aí agora, o que é essencial para um desenvolvedor júnior conseguir resolver seus próprios problemas? E isso se encaixa perfeitamente no que você acabou de falar, né? É, às vezes a gente está centrado em resolver o problema, a gente não está centrado em entender o problema. E é uma coisa que eu vejo muito, essa semana eu vou falar aqui uma situação que aconteceu, né, no meu trabalho. É, tem alguns desenvolvedores lá, e aconteceu uma situação que eles começaram a discutir que uma situação tinha duas APIs, outra situação tinha três, e por que que uma tinha duas e outra tinha três? São situações diferentes, são situações específicas. A situação A precisa de três chamadas, a situação B precisa de duas. O que que é isso? Atenção, sabe? Atenção ao problema. Então, igual o Gabu citou aí, putz, deu um problema em produção, você já vai sair codando a solução, cara. Pega o log, falou, deu um erro aí, me manda o log aqui, por favor, deixa eu analisar o log. O que que aconteceu para esse problema despertar, para ele acontecer? Então, vamos entender primeiro o problema. Putz, pega o problema, vem cá. O nosso log está falando aqui que a gente precisa dessa chamada para me retornar um token de acesso que eu vou usar na segunda. O que que está acontecendo? Qual que é o erro? A segunda chamada não está recebendo o token. Putz, já tem um caminho. O que acontece entre a primeira e a segunda chamada? Que a primeira chamada, o token está lá para mim, e quando eu preciso, e quando eu vou enviar esse token na segunda chamada, esse token não está lá. Então você já sabe, o problema está entre esses dois. Como esse token está sendo passado de A até B? Então foquem no entendimento do problema, sabe? Focando no que o Felipe disse aí, e é uma coisa que acontece diariamente, o Gabo vai reforçar aí com certeza que ele. Com toda certeza já pegou as situações. A galera chega lá nos grupos, tá fluterando, nos grupos de Flutter por aí para tirar dúvida e manda, cara, tô com esse problema e manda o print. Muitas das vezes a resposta está no próprio print da pessoa, de onde está o problema e às vezes até da solução. Então, assim, você quer resolver os seus próprios problemas? Pega o erro e tenta entender o problema. O primeiro foco é entender o problema para então poder resolver ele, sabe? E isso é o diferencial nos júniors hoje. Sabe? A sua habilidade técnica, ela vai ser desenvolvida enquanto você está ali fazendo. Agora, essa questão, ela é muito mais emocional, tá? A gente tem que ter o controle de pensar, parar e pensar. Putz, não, eu não vou sair codando, eu vou parar aqui e vou analisar o que está acontecendo. O problema, nesse caso, é o token A não está chegando em B, mas em A ele existe. Então, putz, o que eu vou fazer? Eu vou pegar esse caminho de A até B, e vou checar nele o argumento, por quais pais esse argumento está sendo passado, por onde eu passo esse argumento, ele está injetado em alguma coisa para mim resgatar lá, ou ele está passando por uma rota? Ele está passando por uma rota que é um map? Putz, se é um map, eu posso ter sido a chave errada. Então, checo passo a passo. Onde eu uso essa chave? Né? A chave desse valor. Vai checando. Então, é um passo a passo. Programação é um passo a passo. Você está dando ordens sequenciais do que deve ser feito. Então, se você está passando esse dado de A a B, existe um passo a passo. E literalmente como a solução de um problema. O primeiro passo para se solucionar um problema é entender o problema. Tá? E é isso aí, galera. O principal é atenção. É, eu vou dar uma dica que eu utilizo muito. Toda vez que chega um bug para mim, a primeira coisa que eu pergunto para a pessoa é: como simula esse bug? O que que aconteceu para esse bug chegar até você? Não, eu fiz esse fluxo. Beleza. Aí eu pego e vou lá no código e leio realmente o código fazendo esse e esse fluxo. Esses dias tinha um bug de uma coisa tava abrindo duas vezes, né? Aí eu peguei, olhei para o código e falei: tá, faz o seguinte, coloca um print nessa parte do código e testa. Se repetir duas vezes, o problema está nessa outra linha de código. E aí, se tem esse problema, é porque uma outra coisa está mandando para cá. E aí você vai começando a identificar os pontos dessa forma. E isso otimiza. Então, normalmente, quando tem alguns bugs críticos assim, eu nem abro meu PC. Às vezes eu abro meu próprio celular, abro o repositório e vou no próprio repositório para eu entender. Por quê? Eu não penso em codar primeiro, eu penso em entender. Exatamente isso que o Alencar acabou de falar e da forma que ele exemplificou.
É, você pega, salva essa parte que o Alencar fez e faz uns shortzinhos do YouTube, deixa num cantinho ou transcreve isso, para sempre que tiver um problema muito grande, você lembrar do Alencar falando, falar, pera, ah tá, eu vou fazer desse jeito aqui, que a gente vai conseguir encontrar uma solução boa antes da gente sair codando. Então A vamos para o dica é, próximo medo aqui. pode adicionar uma dicasinha aí, a dica é, Sim, controla a manda aí. ansiedade, galera, controla a ansiedade, porque quando chega o problema, putz, seu superior chegou e fala, cara, tô com esse problema, resolve. Às vezes você vai, tem que resolver, não, eu tenho que entender o problema, porque às vezes o problema aconteceu e nem é por sua causa. É, já aconteceu, por exemplo, nossa, igual o Gabu falou aí, o Gabu vai lembrar muito bem dessa, porque eu sofri por uns 10 dias com esse problema. Tá abrindo, é literalmente a mesma situação do Gabu. Tá abrindo duas vezes um modal. Cara, eu passei. O Gabu vai lembrar muito bem que eu passei muita raiva. Foram 10 dias tentando descobrir por que um modal abria duas vezes. O problema era do back-end que disparava uma thread pro meu aplicativo e fazia o meu aplicativo abrir duas vezes. Tá? Isso na, quando eu era. Tem um bom tempo, já aconteceu faz um bom tempo. E, cara, a gente não descobriu. A gente foi descobrir quando a gente resolveu refatorar que o problema não era inteiramente nosso. Ele não estava ali com a gente. Era um problema que lá no Firebase disparava uma situação que fazia o app abrir aquilo ali várias vezes em momentos inesperados. Então, literalmente, não era um problema meu. Então, às vezes, a gente tem que parar, analisar com um pouco mais de paciência e ver se esse problema é nosso. E às vezes ele não é. Tá? Pode seguir, Gabu. Tem uma dúvida aqui, um medo, né? Muito grande dentro da comunidade. Eu vou ler ele para vocês, que era o seguinte, ó. Medo de continuar com brigas bobas sobre gerenciamento de estado, ao invés de unirem forças para o Flutter crescer cada vez mais, e também de ver certas pessoas sênior debochando de certos gerenciamentos de estados. Como o GetX, por exemplo, que é bem usado. Meu medo não é a ferramenta em si, mas é quem manipula ela. Então, esse aqui é o último medo para a gente finalizar, né, a nossa live de hoje, porque realmente, quando a gente fala de gerência de estado, desde dos primórdios do Flutter, gerência de estado é alvo de críticas, alvo de brigas, alvos de tudo, até de ter processo no meio do caminho judicial já teve. Então, assim, gerência de estado é algo sempre complexo a gente está discutindo. Mas eu gostei desse comentário que o medo, ele é realmente isso. A gente sempre tá querendo brigar para, tipo, encontrar a bala de prata. Não existe bala de prata, não existe gerenciamento de estado melhor do que o outro. Vai existir várias ferramentas e a gente tem que unir forças realmente para aprimorar as que existem, para elevar essas para o próximo nível, para a gente estar sempre focado em quê? Qual que é o nosso foco? Qual que é o nosso norte de todo mundo que está aqui nessa live, de todo mundo que estuda Flutter? É fazer o Flutter crescer. A gente é referência juntos, né? Então, nós aqui fazemos com que o Flutter ele se escale. Então, a gente precisa disso aqui para ele escalar. A gente está o quê? Produzindo conteúdo, uma pessoa ajudou na outra. Por exemplo, eu comecei com o Flutter, incentivei o Alencar para o Flutter, o Alencar entrou para o Flutter. Hoje o Alencar dá aula no Aracadmy, que influenciaram outras pessoas a entrar no Flutter, outras pessoas entraram no Flutter, e aí também daqui uns dias vai começar a dar aula para entrar outras pessoas. Então a gente cria um ciclo gigantesco, e isso que faz a comunidade crescer, isso que faz a comunidade ir para frente. E sem ter brigas entre gerência de estado. Utilizar GetX, cara, utilize. Quer utilizar MobX? Utilize. Eu sempre falo, qual que é o melhor gerenciamento de estado que existe? O que o seu time entende, o que o seu time manja, vamos dizer assim. Seu time manja de GetX, cara, usa GetX. Seu time manja de Block, usa Block. Olhe sempre para a decisão em conjunto. Não coloque o ego de você de senioridade e fala, a gente vai utilizar isso aqui porque eu simplesmente quero. Não, galera, o que que todo mundo sabe? Ah, tipo, ninguém sabe nenhum. Beleza, vamos fazer uma POC dos mais utilizados. O que que fizer sentido, a gente pega e coloca. Tem mais alguma coisinha para você completar aí, Alencar? A gente tem um minutinho para finalizar aí. Não, cara, eu só vou concordar com você, principalmente, e reforço, né, a sensação de time, galera. Literalmente, escolha o que o time sabe usar. Se a gente tiver, literalmente, essa dificuldade, como o Gabo disse, ninguém sabe nenhuma, vamos, ou todos sabem várias, putz, vamos escolher aqui qual é a mais eficiente para esse projeto, qual se aplica melhor nesse projeto, qual vai facilitar melhor, mais a nossa vida aqui, sabe? Então, assim, tome essa decisão em grupo. E essa briguinha, ela existe, como o Gabo disse, desde os primórdios. Não vai dar em nada, tá? Não vai mudar a vida de ninguém. Só causa discussão e estresse para as pessoas, para a comunidade. E isso enfraquece a comunidade.
sabe? Então, não caiam nessa besteira, nessa discussão. É, estudem o máximo que puderem para escolher a melhor para vocês, tá? Mas não se prendam a opiniões alheias. Tomem essa decisão por vocês próprios, sabe? Eu sei que algumas facilitam muito a vida, outras criam um problema que alguns citaram aí, que é a alta dependência de packages, mas isso é uma escolha que você tem que tomar dentro do contexto do seu projeto, sabe? É, não existe uma verdade única e ideal para todos os projetos. Cada projeto tem sua particularidade e sua necessidade, tá? Então, usem o que melhor atender o seu projeto e a sua equipe, tá? A dica é essa aí. Então, galerinha, bora finalizar a nossa live. Então, assim, galera, foi muito massa. A gente teve muito assunto. Então, foi uma live aula praticamente, né? A gente teve várias dicas aqui que o Alencar comentou, que eu comentei. Então, essa é uma live que para vocês estudarem aí depois ao longo da semana, pegar alguns trechinhos, né? E irem sempre evoluindo. Galera, então é o seguinte. Infelizmente, né? A live só tem uma hora. A gente tem que finalizar aqui, né? Para vocês descansarem no seu final de semana. Mas caso, né, eu não tenha respondido alguém, pode me mandar lá no Instagram, no LinkedIn, para a gente trocar ideia, para a gente estar tá sempre conectado, né? Então, sim, pode mandar lá tudo que vocês precisarem no Instagram do GabuDev, no Twitter do GabuDev, nas minhas redes sociais, que a gente converse mais a respeito e tenta ajudar vocês. Muito obrigado pela presença de todo mundo que está aqui, né? Continua acompanhando o canal e as redes sociais do GabuDev. Próxima semana tem mais live com um assunto muito massa, né? Então fiquem ligados por lá e chame seus amigos da TI para acompanhar também. Boa semana para todo mundo. Espero que a gente tenha ajudado vocês um pouco aí com os medos, né? E que vocês enfrentem eles com coragem nessa semana que se inicia. Valeu, galera. Antes, né? Vamos só dar uma finalizada aqui com o nosso convidado Alencar. Manda a brava aí, Alencar, para o pessoal terminar a live aqui e começar a semana daquele jeito. Bom, Galvão, primeiro agradecer a participação aí, cara. Obrigadão pelo convite. E agradecer a galera pelas perguntas, pelos questionamentos. Reforçar que estamos aí na comunidade para ajudar. Então, quem quiser pode me adicionar no LinkedIn, Instagram. Pode me achar lá no grupo, tá fluteirando mesmo. Manda perguntas lá, que sempre tô lá para ajudar. Quem me achar pelo Telegram pode mandar mensagem no privado, que eu também ajudo. Estamos aí na comunidade para isso. É, quem gostou da participação também, já comenta lá no, nas postagens do Gabu para me chamar mais vezes. Fica me enrolando aí, tá? E tamo aí sempre que precisarem, galera. Pra ajudar, é isso aí. Quem sabe a gente não faz mais lives Então aí já. com assuntos um pouco mais polêmicos, ou talvez solucionando problemas da galera. Então já sabe, né, galera? Outra pessoa para vocês ficarem mandando perguntas é pro Alencar, né? Alencar.dev, eu acho que é o Instagram dele. É isso mesmo, Alencar? Exatamente, podem mandar lá, alencar.dev. Eu acabo usando pouco, mas quem quiser também tem o a.alencar, que é um pouco mais pessoal. Mas é o que eu uso mais, então provavelmente vocês vão me encontrar muito mais facilmente por lá. Então, valeu, galerinha. Sintam-se à Bom vontade. final de domingo, né? Sintam-se à vontade para seguir o Alencar aí. Bom final de domingo e até a próxima, galerinha. Lembrando que quinta-feira, 19 horas, tem mais uma live e vai ser uma live bem especial e bem diferente. Então, fica acompanhando aí a semana para vocês entenderem o porquê essa live vai ser especial. Até a próxima, galerinha. Valeu!